Pra gente poder fazer o melhor possível no espetáculo, com tão pouco tempo. Antes, pois, fique de olho. Quem passar primeiro pela porta, se for rapaz solteiro, vamos à casa breve. Se for homem casado, não casa nunca. Não, se for mulher, não casa nunca. Dá pra lá. Se for mulher, não casa nunca. Mais tarde, não é agora, continue. Oxe, vixe! Que mais tarde o quê? Vocês não estão ouvindo nada, é? É na base da adivinhação. É. No, na adivinhação do almanac. Segue.